Play it on Xbox One. Sumulê! Você está diante de Monkey, o valente. Até valente, é? Tá, isso não é muito convincente, mas... Opa galera, estamos aqui galera com mais um episódio da nossa série de Auron, and the Ring of the Wisps. Eu espero muito que vocês estejam gostando dessa série totalmente excelente, porque eu tô me amarrando muito em fazer. E galera, vamos continuar. Ai caramba, eu tinha conseguido pular lá e eu me larguei, que nem um maluco. Ai caramba, ainda bem que eu não tomei dano. Vai! Aí garoto, temos que ir pra cá. Vamos olhar o mapa aqui. Mapa e as missões. Tá, eu já vim até aqui, né? Peguei habilidade, eu tenho que vir pra cá. Ou pra cima, né? Vamos lá. E agora... Tá, eu acho que tem que ir pra ali, né? Pulou. Acho que com pulo duplo eu consigo ir pra lá. Isso, ó. E agora? Mais um pulo duplo. Haha. Muito bem. E agora, velho? Ó. Segura objetos. Para agarrar. Segura o R para agarrar objetos, aliás. Eu acho que esse negócio tem que vir pra cá. Sério. E ó. Pra quê? Que utilidade ele estaria aqui? Não tô vendo utilidade nenhuma dele aqui. Por quê? Até porque eu posso pular aqui, ó. Ah, vai se lascar. Tá, e agora? Ah, a gente não veio pra esse lado, se eu não me engano, né? Oh! Eu coloquei ele lá em cima. Sim. Malandro, como assim? Tá, eu sei que a gente não tem que ir pra lá, mas eu não vim pra cá ainda. A luz das fontes corre por toda a Niue. Ela reúne e cura. Ela me cura. Não salvo o jogo aqui, né? Não é isso? Jogo salvo? Exatamente. Ah, então essa parte só era pra salvar. Legal. Beleza, beleza. O jogo salva automaticamente também, pessoal. Ai, meu Deus, aquele bicho. Que bicho nojento. Foi derrotado? Olha ali, cara. Caramba, que isso? Ó, tem um negócio ali. Acho que é lá que eu tenho que ir. Agora, como eu consigo chegar lá que é um negócio, né? Como eu vou conseguir chegar lá, velho? Vai! Ah, sim, caramba! Olha! Caramba! Que sorte, velho! Ainda bem que eu deixei lá! Caramba, tu viu isso, velho? Era por isso que a pedra tinha que estar lá. Olha só isso, cara. Por essa eu não esperava. Vamos lá. Tá. Eu acho que tem que puxar pra cá, né? Pulou pro outro lado. E vai. E vai. Aí, né? Porra, macho. Até lá. Sai fora, longe. Ah, tá. Volta.
Pegamos uma pedra. Falta uma, né? Falta uma. Agora eu quero sair daqui. Como eu faço? Ai, caramba. Isso aí é difícil. Droga. Que meleca, velho. Tá, eu tô fazendo errado, eu acho. Duas horas depois. Finalmente conseguimos sair, sair de lá. E agora eu acho que tem que fazer a alavanca. Não, acho que não, né? Ou vamos lá fazer a alavanca voltar ao normal. Ou não precisa, sei lá. Se precisa ou não precisa. Mas eu vou lá. Mas é, voltar ao normal. Ai, veneno. De novo você. Mas eu acho que eu não preciso lutar com ele, né? É, só vim aqui, puxar de novo. Pronto. Preciso mais dar todo aquele rolê. Agora você sai daí. Tá, eu preciso de mais uma, né? Onde eu encontro? Eu subi ali? Vamos olhar o mapa. Tá. Onde mais tem dessas pedras? Vem pra cá, pra cima. Aliás, eu vim daqui de cima, né? Já! Vamos ver mais pra cá se tem alguma coisa. Eu peguei já, né? Ai, ó, tu vai me dar energia agora. Ah, se bem que tem aqui, né? Pulo. Pra cá? Eu venho pra cá? Ah, aqui é... Deixa eu ver. É, já vim. Cara, tá faltando uma, eu não sei onde tá. Ai, ó. Ai, seu mole. Ai. Foi derrotado, mané. Tá, tem alguma coisa aqui, velho, que a gente tem que fazer, que eu não achei ainda. Achar a pedra e tal. Ali a pedra. Ah, fala sério, velho. A pedra tava lá o tempo todo. Tá, beleza. Tem que fazer esse rolê aqui, né? Isso. Conseguimos encontrar a segunda pedra. Agora é só abrir a parada. O negócio vai ficar mais tenso agora do que antes. Vamos lá. Ai. Ai, quase que eu caio nesse pulo aí. Isso. Quero tomar dano. Calma. Pula direito. Tá, não tão alto, senão tu bate a cabeça e tu não consegue pular. Tá, tem que ser na medida certa, né? Se eu for muito alto e não consegue, sai daí de cima. Seu nojento, maluco. Pronto.
Pronto, mais bicho. Mais bicho do... Solta veneno. E agora, pra onde é? Ó, aqui tem uma passagem. Pulou! Ai, cara! Toma! Seu sapeca! Tá. Mais caminhos. Encontra-se à frente. Tá, é por esse lado mesmo. Ah, conseguimos mais dinheiro. Isso. E aí, bichinho? Você é um espírito? Então, estremeça o espírito. Você está diante de um Monkey, o valente. Até valente, é? Tá, isso não é muito convincente, mas eu sou valente. Bom, pelo menos seria com um troféu. Um troféu como... como um crânio de Weevil. Ou só uma presa. Se for muito pesada. Ouvi um invado, um invador levando ao alerte. Talvez ele tenha perdido uma. Pouco mais valente, uma nova missão. Tenho que encontrar essa presa, né? Me diz que tá pra cá. Ao leste. Sai. Bicho chato, meu. Ai, velho. Ainda tô pegando muito dano com esse bicho aqui. E agora, velho? Como eu chego aqui? Acho que aqui não dá pra chegar, ou dá? Ah, só se a gente vem por aqui. Ah, entendi. Exatamente. Ahá. Agora é só pular. Ai, droga. Calma, calma. Isso. Pula onde agora? Ali. Isso. Peguei. Presa do Uive. Você encontrou um novo item de missão. Um belo troféu para um Mog corajoso. Legal. Agora vamos ver se a gente consegue voltar, né? Em meio a todos esses espinhos. Ai, calma. Calma, eu disse. E agora, velho? E agora é só pular pra lá, né? Exatamente. Ai, mas não cai. Caio, Caio. Pulou de novo. E aí, já temos aqui o que tu pediu. Completei tua missão, né? Oh, uma presa, Weevil. De verdade? Agora ninguém vai duvidar do Mog, o valente. Isso é pra você. Eu sou valente e generoso também. Valeu, cara. Minério Kolek. Você encontrou um pouco de minério. Um artesão é... engenhoso poderia usar isso para consertar estruturas. Valeu. Pouco mais valente. Missão secundária concluída. Tá, será que consigo pular aqui? Consigo. Mais bicho. Sai, bicho. Bicho lixo. Ai, caramba. Ui. Ai. Sai fora. Vai pisar em outro. Opa. Impetuoso. Você obteve novo fragmento espiritual. Receba e cause mais dano. Uau. Posso causar mais dano. Isso é ótimo. Isso é ótimo. Vamos lá. Precisamos disso? Não. Precisava, mas sempre é bom colher. Olha, mais uma daquelas árvores que nos dá poder. Me dê mais poder.
regeneração. Você obteve uma nova habilidade. Segura LT para vinculá-la. Tá. E gaste energia para recuperar vida. Legal. Vamos ver. LT. Vincular no Y. No Y mesmo? Tá, vamos vincular no B então. Beleza, pronto. O B. Porque o Y eu posso usar para outra coisa. Eu vou ficar... vou ficar me confundindo todo o tempo. E aí? Ah, podemos passar por aqui. De boa. Ai! Ai! Sai daqui, seu bicho! Que lixo esse bicho! Aqui por baixo tem bichos. Sai fora, bicho. Deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Depois eu volto lá em cima. Ah, olha lá. Ainda não consigo pegar, né? Sério. Eu tô voltando, cara. Não, acho que não é pra cá, não. Lá por cima. Já passei por aí. Por cima que eu tenho que ir. Quer ver? Deixa eu ver. What? Foi derrotado. Esse bicho me deu medo, velho. Tá, não é pra cá. Será que eu tenho que voltar? Oi. É pra cá ou não é? Deixa eu ver o que tem pra cá. Ó, aqui tem um cara, velho. Quem é esse cara? Tchau, donjons viajantes. Eu sou o Lupo, o extraordinário cartográfico. Ah, né? Essa foi uma tempestade, entanto. Deixou meus mapas meio ensopados. Então vou custar metade combinado. Afinal, dizem que por aí que você procura alguém. O que é melhor para achar as coisas do que o mapa? Que tal comprar este mapa deste ótimo brecho? 50 luz espiritual. Ah, ótimo, tenho bastante. Muito obrigado. Olha isso, velho. Olha esse mapa. Tem muita coisa pra explorar ainda, velho. Eu ainda deixei outras coisas pra trás, como essa aqui. Não explorei aqui. Nem aqui, não explorei. Vou voltar nisso aqui. E esse aqui também. Vamos voltar. Vamos explorar tudo isso que não exploramos. Tá, deixa eu ver. É, exatamente. Antes da gente continuar, a gente vai voltar pra cá pra ver. Mas eu vou voltar nesse ponto aqui, ó. Vou bem rapidinho pra vocês verem. No episódio que vem. A gente vai terminando esse aqui, né? Vamos terminando esse episódio por aqui. E no próximo episódio, a gente volta lá pra trás pra gente poder concluir essa parte do mapa. Eu espero muito que vocês estejam gostando dessa série totalmente excelente de Auron and the Ring of the Wisps aqui no canal Ronildo Play. Fique com Deus, até a próxima. Um abraço do Ronildo Play e até o próximo vídeo.